Estamos aqui com mais um fone da Huawei. A Huawei que é uma das marcas aí que está se destacando no AliExpress com ótimos produtos, produtos de qualidade e com um ótimo custo-benefício também. Esse aqui que é o fone T50, um fone bem bonito, né? A case em detalhe de ovo, meio oval, né? Bem bonito com o nome da Huawei aqui na frente. Na parte de trás não temos nada. Na parte de baixo temos aqui a entrada de carregamento tipo C, tá? Ela veio com essa pintura Black Piano, né? Que espelha, que é bem espelhada, muito bonito. Veio também as borrachinhas para você estar ajustando de acordo com o seu ouvido, né? Tem menor e tem maior. E o cabo USB tipo C. E veio também um manualzinho. Aqui na caixa, uma caixa bem chamativa, né? Uma caixa bem bonita também. Que tem algumas especificações logo de cara. TWS Bluetooth 5.3, proteção da bateria IC, bateria da case de 300 mAh e ASP Charge, que você vai conseguir dar uma carga de 10 minutos e você vai estar conseguindo usar ele por 180 minutos, beleza? E temos também aqui a baixa latência, que a gente vai fazer o teste. Aqui na lateral temos alguns idiomas na caixa, tá? Tem espanhol, acho que italiano e árabe, e na outro lado aqui também tem mais algumas traduções aqui. E essas são algumas especificações que ele tem. Bluetooth 5.3, bateria, tempo em espera 300 horas, tempo de reprodução de 6 horas, tempo de carga de 1 hora, transmissão até 10 metros. Os fones vão ter 35 mAh e a case 300 mAh. Aqui na parte de trás alguns QR Codes, né? E algumas especificações em inglês e chinês. Bem bonita a caixa da Huawei. E vamos pegar os fones aqui. Os fones encaixam bem na case, tá? Magnético e não cai. Pode balançar aqui que elas não caem. Bem firme mesmo o ímã. Tem um ímã também para poder fechar, ó. Vamos retirar aqui os dois fones. Assim que retira, eles já vão emparelhar um com o outro, tá? E vai ficar só um com LED ligado. Como eu já conectei ele no meu smartphone para fazer o teste, ele já está conectado aqui no meu smartphone. Já, ele tem um formato já bem visto em alguns fones. Ele é bem levinho também, tá? Os dois fones estão dando 7 gramas. Mais a case, 35 gramas. Então, bem levinho mesmo. Ele é todo feito em um plástico, mas aparenta ser um plástico de ótima qualidade, tá? Tanto o fone quanto a case, ele vem numa pintura Black Piano, que espelha bastante, né? Aqui na parte de dentro temos um microfone. Não sei se vão conseguir focar ele aqui. Temos o furinho de um microfone, ó. E ele veda bastante quando se coloca no ouvido, tá, galera? Ele tem um formato aqui bem anatômico, que ele se encaixa bem na sua orelha. E com as borrachinhas que vem extra aí, você pode estar ajustando melhor ainda. Eu achei que ele tem uma boa vedação para quando você está com ele nos ouvidos. Você não vai estar escutando barulhos externos. Ele vai vedar bastante os barulhos externos. E tem uma qualidade muito boa de áudio. O fone T50 da Huawei, ele vai ter outra versão branca. Que ele é bem bonito também, tá? A case dela, ela é branca com a parte de cima aqui transparente. Então dá um charme muito bonito. E vale a pena tá dando uma olhadinha lá. Vou tá deixando as imagens aí da branca. E tem uma preta também com esse detalhe aqui, prata. E aqui em falar dos fones, os fones bem top, bem levinho. Você vai conseguir praticar seus esportes, ouvir suas músicas. Vou estar fazendo aqui o teste. Vou estar colocando uma música aqui, que ele tem aquelas, ele tem todas as funções de play, pause, mudar a música, voltar a música. Vai ter o volume aqui também nos fones, né? Você vai conseguir controlar o volume do áudio que você está ouvindo da música, você está ouvindo pelos fones. E vamos aqui para alguns testes. Ele tem um volume bem alto, tá? Vou tentar botar ele perto do microfone para vocês poderem ouvir.
bem alta. E aqui vamos ter algumas funções dele, né? Aperta uma vez, ele vai pausar a música. Aperta de novo, ele vai voltar a reproduzir a música, tanto quanto o direito quanto o esquerdo, tá? Dois toques, ele vai mudar a música. E dois toques no esquerdo, ele vai voltar a música. Beleza? Você apertar e segurar, ele vai estar abaixando a música. E você apertar e segurar, ele vai aumentar a música. Na hora das chamadas também, se você for receber uma ligação, você dando um toque, você vai atender tanto o fone direito ou esquerdo, e dando dois toques, você vai cancelar a ligação. Então ele vai ter todas essas funções, o AUE T50, beleza? Então, vou estar fazendo o teste aqui de baixa latência com o AUE T50. Ao você dar três cliques consecutivos no fone, você vai estar ativando o modo baixa latência, e você está dando três cliques, vai voltar ao modo normal dele para você poder ouvir música. Então vamos aqui para o teste. Então, galera, esse foi o teste aí com o fone de ouvido AUE T50 em baixa latência, né? O fone tem uma ótima qualidade, tá, galera? Como vocês puderam ouvir aí, ele tem uma latência até que boa, bem considerável pelo preço. É um fone abaixo de R$ 100, então acredito que vale muito a pena esse fone, o AUE T50. Em questão de música, galera, eu gostei bastante do som dele. É um som bem fiel, um som que tem bons graves, bons médios, tem um agudo bem presente. Ele tem um som bem parecido com o S1 Max, só que ele tem um pouco mais de agudo, ele é um pouco mais alto do que o S1 Max. Ele tem um volume muito alto, tá, galera? Eu acredito que vai ser poucas pessoas que vai estar conseguindo ouvir ele no volume máximo, porque ele é bem alto mesmo. Mesmo no volume mais alto aí, ele não vai ter muita distorção. É claro que ele vai ter um pouco de distorção, né? Mas nada que vai te incomodar. Nos 70, 80%, ele é um fone que vai te entregar um áudio muito bom. Você consegue ouvir todos os instrumentos de ótima qualidade, você consegue perceber a qualidade do fone quando você está ouvindo as músicas. Recomendo esse fone sim,
porque um fone abaixo de R$100 com essas características e essa qualidade vale muito a pena. Vou estar deixando o link na descrição do vídeo caso vocês queiram adquirir. E esse aí foi o vídeo do fone Huawei T50. Muito obrigado quem ficou até o final. Desde já agradeço. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e fui!